continuidade aqui à nossa construção da casinha do sítio. Nosso amigo Fernando agora está enchendo aqui o radier. Está fazendo aqui o radier, concreto. Bora, turma. E aí, Fernando? E mais, turminha? Olha, turma, concreto aí, galera. Olha, bastante fiel. Eu trabalho aí. Está sendo duro mesmo? Tá bom demais. Tá vendo aí, galera? Então é isso aí. Nosso amigo Fernando Cardoso, dando continuidade aqui à nossa obra aqui da casinha do sítio. Agora a gente está fazendo aqui o radier. Dando continuidade aqui à nossa obra, nosso amigo Fernando Cardoso está ali levantando mais um pouco a parede, onde vai receber o telhado e ficar por cima do outro lá, para dar uma altura a mais. Então a gente mostrando aqui um pouco dos nossos trabalhos realizados aqui na nossa casinha do sítio. Fernandão aí é a primeira casa que ele está construindo, está aprendendo aqui na minha construção. Mas tá dando certo. Fernando aí é casado com a minha prima. No entanto, eu trouxe ele aqui para fazer esse trabalho aqui para mim nessa pequena construção aqui da nossa casinha do sítio. E a gente vai mostrando aqui o passo a passo, aos poucos, da nossa pequena construção. Agora a gente está dando continuidade aqui à nossa casinha do sítio. Estamos quase concluindo aqui essa parte de trás aqui da obra. O nosso amigo Fernando Cardoso, que está dando apoio aqui à nossa construção, nossa casinha do sítio. E ele já está finalizando aqui o serviço aqui dessa parte que a gente está construindo agora. É um quarto e uma sala que a gente está fazendo. E aí, Fernando, beleza? Opa, como é que está o trabalho aí?
tudo bem feito, né? É isso aí, o Fernando tá começando agora nessa profissão da construção civil. Ele também é o youtuber, tem um canal Aquaponia Fernando Cardoso. Convido vocês a conhecer o canal dele. Então tá aí, pessoal, a gente finalizando aqui a nossa casinha do sítio aqui, essa parte de trás que a gente está construindo agora. Vou mostrar aqui um pouco por dentro. Aqui é uma sala, até boa de tamanho. E aqui do lado tem um quarto. Aqui, quartozinho que a gente está fazendo. E aqui nessa parede a gente vai abrir uma porta grande que vai dar acesso à outra parte lá, que é a parte da cozinha, que já está concluída. Então é isso aí, pessoal. Mostrando aqui a nossa casinha do sítio. Está construída, sendo construída aqui pelo nosso amigo Fernando Cardoso. Então mais um vídeo aqui para o nosso canal, mostrando aqui nosso pequeno sítio e a nossa construção. Então obrigado você que esteve conosco no nosso vídeo, acompanhando a nossa construção aqui da nossa casinha do sítio. E essa outra parte aqui, ó, já está rebocada. Fica aqui em frente o nosso cajueiro. Então tá aí. Aí daqui uns dias, esse próximo mês agora, em outubro, a gente vai cobrir essa parte que está sendo construída agora, que é para ficar toda coberta. E essa parte aqui, vou mostrar aqui agora. Essa aqui é a parte que vai ser a cozinha, né? Que tem aqui uma pequena pia que a gente colocou. Tem um banheirozinho que a gente está montando aqui. E essa parte bem que não está rebocada é onde a gente vai abrir para dar acesso à outra parte lá que a gente está construindo agora. Bem aqui do lado tem uma dispensa. E é isso. É só uma pequena casinha aqui. Casinha de apoio do nosso pequeno sítio. E a gente vem mostrando aqui aos poucos a nossa construção. Então obrigado você que esteve conosco no nosso vídeo até aqui. Deixa aquele like para fortalecer. Compartilhe com os amigos, se inscreva no nosso canal, caso você não seja inscrito. E até o próximo registro.